Olá, galerinha! Eu sou a Mariazinha e eu vim apresentar para vocês a letra M e o som M. Exatamente, o meu nome é Mariazinha, que começa com letra M. M, tá certo? Então, vamos cantar comigo assim? Fui ao mercado comprar maçã. Veio a letra M e disse assim: sou a letra M, M de maçã, e o meu som é M, M, M. Fui ao mercado comprar melão. Veio a letra M e disse assim: sou a letra M, M de melão, e o meu som é M, M, M. Fui ao mercado comprar melancia. Veio a letra M e disse assim: sou a letra M, M de melancia, e o meu som é M, M, M. Fui ao mercado comprar morango. Veio a letra M e disse assim: sou a letra M, M de morango, e o meu som é M, M, M. É isso aí, galerinha! Qual o som da letra M? M. O som da letra M. M. O som da letra M. M. Tchau, tchau!